Fala galera, tudo bem? Estamos aqui com esse Ford Focus 2006-7. Ele tá com um barulho no motor. Funcionar aqui pra vocês verem. Tá funcionando, tá vendo? Aí o barulho é esse barulho aí, ó. Não sei se vai dar pra escutar no vídeo. Mas o barulho é o seguinte, ó. Não sei se eu consigo mostrar pra vocês. O possível problema é esse ali, ó. A bomba d'água como é que tá ali, ó. Tá vendo? Esse ali. Ela tá mexendo, provavelmente ela tá toda estourada ali. Entendeu? Possivelmente esse barulho aí é bomba d'água. Aparecer pra vocês um defeito assim. Vou trocar aqui e mostrar problema sanado, beleza? Eu vou mostrar pra vocês já já. Então galera, aí o focozinho é 1.6 que tava com barulho na bomba, ó. Já foi trocada, vamos ver se dá pra enxergar ali, ó. Tá vendo? A bomba nova, parou de jogar pra fora e parou de fazer o barulho. Realmente era a bomba. Vou pegar ela aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Olha o jeito que ela tava. Ó. Bem ruimzinha, tava vazando também. Já colocou nova, parou o barulho. Então o barulho que tava fazendo e vazando água era na bomba d'água. Aparecer pra vocês aí, tá aí uma dica, beleza?